Então vamos lá, bom dia novamente. Iremos começar mais uma TPC aqui nos anos iniciais da DRITES. E o tema de hoje é leitura em voz alta pelo professor. Modelização que ensina. Então vamos aos objetivos, tá? Será socializar atividades de leitura realizadas nos espaços escolares. Discutir sobre a importância dos dados para o direcionamento das ações e refletir sobre a importância da leitura inicial. Conteúdos: leitura inicial, leitura em voz alta pelo professor. Tá? Então, retomando que essa formação de hoje, essa TPC de hoje, é a continuação da TPC passada. Tudo bem? Onde foi pedido para que os professores, para vocês, na atividade 1, socialização da atividade de leitura nos espaços escolares. Então, aqui foi pedido para que vocês montassem os espaços, né, fora do convencional, né, fora da sala de aula, para propiciar a leitura para os estudantes, né, e a leitura deles também, para que eles pudessem aproveitar os espaços fora da sala de aula, né, esse dia diferente. Aí, aqui, a escola José Silveira da Mota fez lá com os estudantes na escola e mandou a foto pra gente. Então, aqui a gente consegue ver que tem a arara literária, né, que é o que eles utilizam lá. Arara literária, que nada mais nada é que um caixote de madeira, esse caixote de feira, que foi montado com canos, né, de PVC, e foi todo montado aí para que fosse uma arara literária, né? E embaixo desse caixote tem as rodinhas, tem roldanas que pode ser transportado para qualquer lugar essa caixa. Bom, então aqui mostra que as crianças estão na quadra, no pátio, né? Enfim, em diferentes espaços escolares, né, fora da sala de aula. Aqui também, ó, mostra os estudantes na quadra com almofadas. Vejam só, que não precisa de tanta coisa. Aqui a almofada já foi um diferencial, né, nessa atividade. Nessa socialização aí na leitura dos espaços não escolares. Aí, aqui eu já tenho da escola Jorge Nino, tá? Onde a professora levou as crianças também, né, no espaço fora da sala de aula, que mostra na primeira, na segunda fotinha e na terceira uma roda de leitura. A escola Instituto Maria Imaculada. Muito legal, gente. Olha só, as crianças fora da sala de aula, lendo no pátio. Seria isso, Alci? É, né? No pátio da escola. Gente, essas fotos estão muito legais. Deixa eu ver mais. Também tem a segunda foto fora. Olha essa aqui, que maravilha. Do bairro Nossa Senhora da Conceição. A professora levou os estudantes para que lessem lá no, na escadaria da escola. Também tem uma no jardim, tem uma na quadra. Olha que coisa mais rica, gente. Então, a gente em diferentes lugares, em diferentes locais, né? Só basta a gente ter esse olharzinho aí. Pode passar. Aqui tem da EE Pedra Branca. Tá? Na verdade, esse daqui é um vídeo, mas por conta do tempo, né, que agora as TPCs são aí 45 minutos, nós não temos esse tempo hábil para mostrar aqui para vocês. Mas lembrando que todo esse material vai para as escolas, tá? Então vocês posteriormente poderão assistir. Também tem da Chácara Flórida, que os estudantes lendo, né, no refeitório. Muito bem. Aqui também do bairro do Vitalino é um vídeo, tá? Mesma situação. Agora não pode ser mostrado por conta do tempo, mas posteriormente vocês irão ter acesso ao vídeo.
Aqui tem da Escola Dom Pedro, onde também foi utilizada a quadra, né? Olha que linda essa foto da menininha lendo, né? Da estudante lendo o livro no palco. Aí também aqui tem as escadarias do palco, onde foi dispostos os livros, né? Para que cada estudante possa escolher, né, da melhor forma e a leitura. Aqui também mais uma foto do Dom Pedro. Aqui já utilizaram um tapete, né, com os materiais para que as crianças pudessem escolher, né? Foi feita uma roda também. Aqui outra foto na biblioteca. E aqui tem uma leitura na sala de recursos. Olha só que interessante. Aí eu queria convidar a professora responsável por isso, a professora Gabriela. Vai passar o vídeo primeiro? Então tá, vamos ao vídeo. Tá, enquanto estamos aqui tentando colocar o segundo vídeo, queria chamar a professora Gabriela, tudo bem? Tá por aí? Bom Aqui, dia. apareceu, tudo bem? Tudo. Quem que é essa menina linda que está com você? Minha xará. É a Olá, Gabi. Gabi! Oi, Gabi, bom Oi. dia! Olá, faz oi. Dá um sorriso para todo Bom mundo. dia, querida! Que linda! Ó, estou falando com você, ó. Escuta. Bom Bom dia, dia, Gabi! meu amor. Olá, ó. Escutou agora? Bem-vinda! Conte para nós, Pro, como que é realizada a leitura? Então, nós fomos convidados, né, pela nossa coordenadora e a toda a equipe escolar a fazer parte de todos os projetos que são realizados na escola, né? E nós somos de uma sala de CRPE, uma inclusão de alunos graves, né, com deficiência grave. E a gente aceitou o desafio de realmente fazer essa inclusão com eles com as salas regulares, né, do primeiro ao quinto ano. E aí, conversando com os professores, nós fomos convidadas para participar em alguns momentos direcionado em algumas salas. E nós também fizemos o nosso, né? A Gabi, ela gosta muito, né, quando a gente conta uma história ou quando a gente coloca algum vídeo. De historinha ou com a música, né? E onde a gente utiliza o fantoche. E isso chamou a atenção dela. E hoje a gente já tem desde o início do ano, a gente já veio, o ano passado também, né? Um pouquinho só que foi o ano passado, e a gente já veio fazendo esses trabalhos com a Gabi de interagir dentro da sala regular com as crianças. Então, nós tivemos uma aceitação e um trabalho de inclusão na escola, voltado com os amigos. Hoje ela tem vários amigos e com os professores. Então, a escola vai fazer uma atividade, eles. Ah, não, vai chamar a Gabi, as duas Gabis e a Dora, que é a cuidadora da Gabi, que também participa das atividades junto com a gente, e eles vêm chamar. E é interessante que quando nós estávamos com os professores na sala, e ela começou a folhear livro igual os amigos, né? Então a gente deixou esse contato, permitiu esse momento para ela, dentro dos comandos de regra, não pode rasgar o livro, permanecer sentada, ouvir o amigo contando a história. Foi dessa forma que a gente fez
um dos nossos trabalhos aí com um projeto que vocês direcionaram para cada unidade escolar. Uhum. Ai, Gabi, que maravilha! Eu gostei, acredito que a Gabi, a Xará, também deve gostar muito, né, Gabi? E aí, eu gosto! Então, o recurso que ela utilizou foi fantoches, né, Gabi? É isso? Isso, isso. Fantoches e dar um livro para a criança ler. Gente, dá um livro para ela ir folheando. Isso é muito importante. É, tem que vivenciar esse momento. É isso aí, gente. Eu adorei. Tenho certeza também que a Gabi ama esse momento, né? E ela não fala. Porém, ela já tem um direcionamento de comando e é... Gabi, continua, porque cortou aqui para mim. Eu não escutei o finalzinho. É, como ela não fala, ela demonstra, né, através de som, ela faz alguns balbuciados, alguns sons, que demonstra que ela... Aquele momento para ela foi prazeroso, que ela gostou. Ah, mas é... Nossa, muito gratificante ver, né? Que isso acontece aí. Né? E nas demais escolas ela também. Ela pegando para ouvir. Beijo, Gabi! Parabéns, minha linda! Nós adoramos aqui o seu vídeo, viu? Aprendemos muito aqui com você. Parabéns, tá? Parabéns também. Obrigado. Ó, vamos tentar passar agora o vídeo da Gabi. Da Gabi e da professora. Vamos ver se vai. Aqui tá rolando. Não tá ainda. Não. Se der, a gente volta. Gente, aqui pra gente... Mas é aquilo que eu falei. Nas escolas, aí no período da TPC, vocês assistem, tá? Então, vamos lá. Ah, se você pode voltar um pouquinho, que eu queria falar sobre as escolas também. Gente, eu queria agradecer muito, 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 muito a vocês, professores, que pegaram esse tempo precioso, né? Foram lá observar a escola, ver qual espaço poderia ser propício para essa leitura, pegaram materiais, tapetes, caixas de livro... almofadas, tá bom? Eu queria agradecer muito vocês, porque nos deliciamos aqui muito com contribuições, tá bom? E as que não deram para e fizeram e não mandaram, então da próxima a gente pede também. Então é isso aí, muito obrigada a todos. Não, se não der, não tem problema, pode passar. Tá, então é isso aí, gente, muito obrigada, tá? Agradecemos a todos. Pessoal, enquanto aqui as meninas, a gente teve um problema, está conseguindo compartilhar a próxima tela. Acho que a próxima tela já é a minha atividade, né? Então eu vou começar a falar um pouquinho para ganharmos tempo, porque agora a gente não pode perder um minutinho porque é tão curtinho, né? No ATPC anterior, primeiro bom dia, né? A gente começa na segunda atividade e esquece de dar bom dia. Bom dia a todos, queridos professores. Um prazer estar aqui por mais uma vez com vocês na nossa formação continuada, tá? Eu sou apaixonada por essa temática, por esse objeto de conhecimento chamado leitura e que proporciona a gente vivenciar momentos que a gente guarda no coração, na cabeça, para o resto da vida. E a gente sabe que a leitura ela vai além do muro das escolas, trata-se trata-se de um conteúdo que a gente usa no nosso dia a dia, não é? Então, a importância que a gente precisa dar para essa leitura. Na última TPC, eu não pude estar presente, mas a gente fez junto aqui a pauta
E aí, então, a proposta era que vocês trabalhassem a leitura nos espaços que a escola oferta, que a gente saísse um pouquinho de dentro da sala de aula. E a gente ficou muito feliz com o que a gente viu aqui, não só com as fotos que vocês mandaram, mas a gente acompanha muito também as redes sociais e em outros momentos que vocês nos mandam. Então, parabéns, e a gente precisa continuar. A segunda atividade, ela tem como proposta trazer um pouquinho para vocês o consolidado dos resultados da nossa diretoria de ensino em língua portuguesa. Então, aqui no slide, vocês têm o nosso consolidado da sondagem inicial, tá bom? Esse gráfico, nós vamos falar aqui, nos atentar um pouquinho sobre a parte do gráfico aqui de pizza no vermelhinho, tá? Então, eu sei que está ruim para enxergar, mas quando vocês tiverem isso aí pertinho, fica mais fácil. Nós, no primeiro ano, a gente finalizou a sondagem inicial com quase 60% do primeiro ano na hipótese pré-silábica, tá? No segundo aninho, quase 13% na hipótese pré-silábica. No terceiro ano, um pouquinho mais de 2% na hipótese pré-silábica. No terceiro ano, um pouco mais de 1%, 1,20% na hipótese pré-silábica. E no quinto ano, a gente teve menos de 1%, 0,70% na hipótese pré-silábica. Então, vocês viram que eu enfatizei aqui as hipóteses pré-silábicas, tá? E aí, eu não vou abrir para discussão, porque a gente já vem conversando muito com os nossos coordenadores, tudo que a gente vivenciou está aqui considerado nessa reflexão, tá bom? E o quanto nós conseguimos, né? O quanto a gente conseguiu ir lá, com certeza os seus coordenadores já socializaram com vocês também, o quanto nós finalizamos o ano de 2021 com uma excelente porcentagem de estudantes alfabéticos. Mas o que, que eu quero falar disso aqui? É fundamental a gente conhecer os dados e, mais fundamental ainda, sabermos interpretar esses dados. Então, para que os estudantes, desde o primeiro aninho e que chegue ao quinto com essa competência leitora que a gente tanto preza, a gente precisa explorar os espaços que a gente tem na escola para que isso também seja um motivador a mais para o nosso estudante. E aí sim, lá no quinto ano, a gente tem essa tão esperada fluência leitora dos nossos estudantes. Veja agora o que eu vou apresentar para vocês, o resultado da diretoria de ensino em relação à avaliação diagnóstica de entrada. Aqui é o nosso primeiro aninho, tá? Isso que vocês estão vendo é uma lupa que a gente usa aqui para os nossos estudos. Então, de 9 habilidades avaliadas no primeiro ano, 7 habilidades ficaram abaixo de 50%, tá? Pode passar, ou se vai passando, aqui a gente tem o segundo ano. Todas essas que estão com a lupa é porque elas ficaram abaixo de 50%, tá? Pode passar, aqui a gente tem o terceiro. Aqui vocês conseguem visualizar quantas habilidades ficaram abaixo de 50%. O nosso quarto ano, olha como já aparecem mais habilidades. E aí, para finalizar, o nosso quinto ano, né? Então, veja que o que eu estou querendo dizer com isso é fundamental, quando aí na escola, vocês discutem os dados, mas discutem com uma ótica de que quais intervenções eu preciso fazer para que que a gente consiga avançar nessas habilidades ou nesse resultado, tá certo? Todas essas habilidades que vocês viram com a lupa são habilidades de leitura, tá? São habilidades de leitura, ou seja, dentro do nosso dia a dia, da nossa rotina diária, do nosso plano de recuperação,
do nosso plano de nivelamento para quem está aí no programa de ensino integral, essas habilidades de leitura precisam aparecer. E para isso, a gente precisa ser, no mínimo, criativos. E quando a gente fala de que eu não tenho uma sala de leitura, e quando a gente começa a pensar, mas será que eu preciso de uma sala de leitura? Não, eu preciso de um ambiente. Eu preciso de um ambiente que proporcione, que possibilite os nossos estudantes saborear a leitura. E nas fotos, a gente pôde perceber o quanto uma simples almofada com eles deitadinho numa quadra, embaixo de uma árvore, o quanto isso, por si só, já são elementos suficientes para que os nossos estudantes percebam a importância da leitura. A nossa intenção enquanto professor é desenvolver as estratégias de leitura para que ele tenha fluência leitora. Mas o do nosso estudante, ele só está deitado debaixo de uma árvore com o seu livro. Mas a nossa intenção vai muito além disso, tá certo? E aí eu vou passar para o próximo slide e a gente vai conversando. Daqui a pouquinho, a gente já, na terceira atividade, a gente vai ouvir aqui um pouquinho vocês, que é assim, ó. Então, a Verônica iniciou a formação trazendo a tarefa pessoal de vocês, trazendo a modelização de várias ações realizadas por vocês. Agora, eu trouxe a consolidação dos dados e quando a gente olha para as habilidades, são habilidades de leitura. E a terceira atividade, ela vem numa chamada leitura inicial, modelização que ensina. E aí eu vou passar para vocês, e antes de eu passar a comanda, eu vou pedir uma coisa. Vocês vão escrever no chat, é uma ação. E aí eu vou abrir o microfone, vou pedir para vocês abrirem o microfone, mas, gente, por favor, é só para falar ação, não dá para comentar a ação, tá? Não dá para falar que na escola acontece assim por conta do tempinho, como nós tínhamos antes, né, que a gente podia falar um pouco mais. Então, aí pede a palavra, fala, Mara, aqui tem essa ação. Aqui tem essa ação, não dá para comentar agora, tudo bem? Então, olha lá a questão. Leitura inicial, opa, modelização que ensina. Cite uma ação que, para você, professor, faz parte da modelização diária realizada através da leitura inicial. Que ação que você, professor, realiza no seu dia a dia? Então, cite uma ação que, para você, professor, faz parte dessa modelização diária realizada através da leitura inicial. Agora eu quero ouvi-los. Pode abrir o microfone e escrever também no chat que a Alcione fará a leitura para a gente, tá? Pode passar, Alce. Quem pode, então, conversar comigo? A socialização, ela se dará através da solicitação da palavra ou escrever no chat, tá? Então, agora é com vocês. Eu quero ouvi-los, tá bom? Todos que estão aqui fazem a leitura inicial, que é o que a gente tem aqui como conteúdo para essa TPC. Então, a proposta é, pode até voltar o slide, Alci, que aí eles vão olhando para a questão e aí a gente vai pensando junto, tá? Já tem coisas escritas, Alci. Já tem contribuições aqui. A Francis Lene diz assim, selecionar bons livros e ler com entonação. Boa. Bom, então essa, sem dúvida nenhuma, é uma questão que faz parte dessa modelização no meu dia a dia, quando eu penso na leitura inicial. Muito bom. O que mais? Pessoal, nós estamos falando da prática diária de vocês, tá? Então, assim, não é nada novo. Eu só preciso que vocês conversem com a gente para a gente poder dar sequência. Se ficar intimidado por conta de abrir câmera, abre só o microfone ou escreve no chat para a gente poder conversar. Lá no dia a dia de vocês, vocês fazem a leitura inicial, fechou? E aí a pergunta é essa. Cite uma ação que você, professor, realiza, que faz parte dessa modelização diária. O que você faz que serve de modelização
para quem está ali te observando? Quem, os professores que encaminharam as fotos, não tem nada para falar? Dom Pedro, José Silveira da Mota, Pedra Branca, Conceição, não me lembro o restante. Vocês, professores, se estiverem aqui na ATPC, porque eu sei que nem todos estão no ao vivo, que tipo de ação vocês poderiam citar aqui para a gente? Chaca Flórida, Jorge Nino, nós estamos com 23 pessoas. Gente, pelo amor de Deus, vocês não vão me deixar falando sozinha, né? Senão a gente começa a gravar a ATPC e encaminha para vocês. E não tem porquê, né, Mara? Porque é o que elas fazem na escola. Sim. Vamos lá, gente, a leitura inicial. Isso mesmo. Olha, enquanto vocês pensam... Posso falar? Pode, pelo amor de Deus. Quem que pediu a palavra? Bom dia, professora Rita de Cássia, tudo bem? Pois não, Rita. Que prazer ouvi-la. Pode falar, à vontade. Obrigada. Em primeiro lugar, eu peço a todos os alunos um silêncio total para que eles possam compreender o que vai se passar na leitura. Silêncio, tá? É uma coisa assim que acontece, e senão não vai ter uma leitura... Eles não vão nem compreender o que vai passar na leitura. Rita, então a primeira coisa que você faz são os combinados. Isso. É isso? Sim, então, isso. Primeiro, para eu ouvir uma boa leitura, eu preciso ter combinados. Exato. E esses combinados fazem parte de postura, né? A gente precisa ter, adquirir hábitos, né? Com certeza. E que aí, então, o silêncio, ele é fundamental... na hora de se ouvir, até para prestar atenção. Então, existem os combinados. E aí, eles vão percebendo essa, na modelização da professora, a hora de ficar quietinho, na hora de se pronunciar. Legal. Alcia, Rita, mais alguma coisa? Não, só isso mesmo, querida. Muito obrigada, Rita. A Gabi, a professora que falou com a gente aqui, né? Gabi, prazer ter você aqui, meu amor. A Gabi disse assim, proporcionar livros de leitura visual, interação com contação de história, músicas direcionadas aos contos, atividades adaptadas para o público especial. Muito legal, Gabi, muito obrigada. Eu vou entrando já na sistematização, por conta, mais uma vez, do tempo que é curto, mas eu queria muito ouvir muito mais, tá, de vocês. Quando a gente fala em interação, não precisa só falar, tá, gente? A escrita, como aqui a professora Gabriela e outros professores, é importante que vocês falem, tá bom? Senão não há uma formação, a gente fica aqui só falando sem saber se aí está havendo a compreensão, tá bom? Então eu vou para a sistematização e aí talvez fique até mais claro o que a gente falou no slide anterior. Leitura em voz alta pelo professor, leitura inicial. É de suma importância, a gente fez questão de colocar esse recortezinho da rotina pedagógica. Essa rotina pedagógica está no material do professor, tá certo? E dentro das modalidades organizativas, que é a forma que o currículo organiza o nosso trabalho, veja lá, gente, a flechinha vermelha. A gente tem, olha, leitura em voz alta pelo professor, diariamente. Então, quando a gente pede uma ação dessas, não é para se tomar susto, tá? Não é para ficar nervoso. A única coisa que tem de diferente, de repente, é que vocês encaminharão aqui para a diretoria. Mas olha lá a frequência dessa atividade. Ela é diária. Ela começa, ela inicia lá nos meus primeiros minutos de aula, todos os dias, tá bom? E quando a gente pensa nessa leitura em voz alta pelo professor, o que que eu preciso levar em consideração? Primeiro, eu preciso levar em consideração que naquele momento, principalmente nesse momento, eu estou sendo um modelo de leitor. Todos os nossos estudantes estão olhando para a gente.
Nossa, quanta responsabilidade! Então, quando eu escolho um bom livro, como aqui a Fran já colocou, eu preciso começar a fazer a leitura desde a capa desse livro. Eu preciso trabalhar o título. Eu preciso pensar e valorizar as ilustrações que estão ali envolvidas. Eu vou pensar nessa entonação, porque eu me preparei para esta leitura. Eu tenho um público ali esperando ouvir essa boa história. As vozes diferenciadas para os personagens, aí a gente já começa a criar vozes para poder fazer com esses estudantes não tirem os olhos de mim. E aí, é claro, todas as estratégias de leitura estão envolvidas nesse momento da leitura inicial, porque eu sou um modelo de leitor para os meus estudantes. Então, eu faço uso das estratégias de leitura para aproximar os estudantes desse momento que eu quero. Tudo bem? Claro que não dá só para ficar aqui falando, né, gente? E aí, a gente trouxe uma surpresa para vocês. Mas antes, eu só vou ler essa sistematização, tá bom? A gente parece que está com um trator aqui na sistematização. Não é melhor fechar ali, gente? Ouvir permite às crianças ampliar o repertório cultural, aumentar a familiaridade com a língua, desenvolver o comportamento leitor e iniciar o processo formal de alfabetização. Olha quantas coisas nesses primeiros minutos você, professor, está ensinando ao seu estudante. E às vezes a gente fica tão preocupado em pensar em ações diferenciadas para pôr, por exemplo, num plano de recuperação. É preciso ter em mente a intenção da leitura. Basta simplesmente fazer uma sessão por dia sem propósito comunicativo. Qual é o nosso propósito comunicativo nessa leitura inicial? Quando o professor lê, tem de considerar sua ação como uma prática social. Lembra que eu falei que a leitura vai além do muro da escola? É uma prática social porque ele usa desde a hora que ele acorda. Que entretém, emociona, informa e diverte. A leitura como prática social pode ser ensinada em situações em que a turma toda participe, comentando o que foi lido, levantando e explicitando hipóteses, debatendo ideias. Atitudes como essas compõem o chamado comportamento leitor, capaz de ser desenvolvido desde muito cedo com a ajuda dos leitores mais experientes. Nesse caso aqui, eu estou falando para você, professor. Você passa a ser essa referência de modelo de leitor fluente para o nosso estudante, tá? Nessa atividade, a responsabilidade é sua. Devemos propor que a versão de leitura presente na escola se aproxime ao máximo da versão social, para que nossos estudantes se tornem verdadeiros leitores. Ler é, acima de tudo, atribuir significados. Que coisa linda, né, gente? E aí, para a nossa TPC fechar com chave de ouro, eu passo primeiro para você, Verônica. Isso, então vamos ao grande momento, Mara, na atividade 4, que será a modelização de leitura em voz alta pelo professor. Eu vi que a professora já entrou aí, a professora Eliana, eu vi que ela estava com a câmera aberta, né? A professora Eliana é professora do terceiro ano, lá da escola José Silveira da Mota. Eliana, você está por aí? Oi! Oi, tudo bem? Tudo, Mara. Tudo bem com vocês? Tudo, é a Verônica. Gente, agora. Meu planejamento hoje foi de 20 minutos, viu? Tudo bem, e pode eu ir. Acho que, assim, para explorar bem, fazer tudo direitinho, aí eu me planejei para 20 minutos. Tudo bem, pode ir. Pode seguir seu planejamento. Tá? Depois, quem quiser ver o restante, volta no vídeo. Tá bom? Professora, abre a sua câmera, por favor. Bom dia,
tudo bem com vocês? Agora sim, bom dia. Sou a professora Eliana, professora Eli. Estou meio nervosa, que é a primeira vez que eu estou fazendo, né? Assim, mas eu preparei uma farinha gostosa, né? E vocês imaginam da onça, o que vocês imaginam? Como que a onça é? A onça é um bicho como? Como que ele é? Ah, ele é bravo, não é? É, felino, carnívoro, o que mais? Esperto, astuto. E o Saci? O que vocês imaginam do Saci? O que vocês sabem sobre o Saci? Ah, pro, ele não é aquele menino que não tem uma perna? É, e às vezes usa cachimbo e às vezes não, né? Vamos deixar o cachimbo de lado, porque o cachimbo não faz parte, porque ele é um menino, não é isso? E vive de uma perna só, e muito esperto. Então, hoje, eu preparei uma história de Pedro Bandeira. Você sabe quem é o Pedro Bandeira? Sim. Alguém sabe? O Pedro Bandeira, ele é um escritor brasileiro, né? E ama escrever histórias infantis. Se destacou também no Infanto Juvenil. E escreveu vários livros, umas 50 obras, mais ou menos. E o que destacou o Pedro Bandeira na parte infantil foi o primeiro livrinho dele, O Dinossauro que Fazia Au-Au. E depois desse, vieram os outros. De Infanto Juvenil, Os Caras e A Droga da Obediência. E o Pedro Bandeira, ele é santista, né? Ele nasceu no litoral... no litoral do Brasil, em Santos, tá? E ele ama histórias, ele gosta de histórias que envolvem o ser humano, a característica de ensinar, de estar ali o tempo todo. E essa história, a Onça e o Saci, ele é um conto, né, de verso e prosa. Olha só, é um conto de artimanha. E por que não? De verso e prosa. Vamos lá? Ah, mas tem outra coisa aqui importante. Olha só, o Saci e a onça têm algo em comum também. Eles moram aonde? Olha só o fundo do livro aqui, ó. Onde eles moram? Na floresta. Ah! Olha só. Ih, professora, também tem aqui a ilustração. Quem ilustrou esse livro foi Peçonha, tá? E a editora é Moderna, olha aqui, ó. A editora é responsável por fazer a publicação dos livros, tá bom? Olha aí, dá para ver direitinho aí? Dá para imaginar qual será esse tipo de conto, de prosa e verso? A Onça e o Saci? Quem consegue imaginar? E o que consegue imaginar? Eu acho que o Saci vai aprontar poucas e boas com a onça. Será? Vamos ver? Virou amigo da onça. Virou amigo da onça, será? E a onça, será que gosta de ter amigos? Vamos ver? Isso que nós vamos ouvir. Vamos lá. Dá para ver aí? Para gostar de ouvir histórias, ouça bem meu conselho. Não precisa orelha grande, nem precisa ser coelho. Por que será? Por que será? Que não precisa ser coelho. Por que será? Que todas, a maioria das histórias que envolve a onça e o coelho, sempre a dona onça tenta pegar o coelho, não é isso? E agora? Pois, agora vou contar. Preste muita atenção. Como a onça foi lograda pelo Saci Sabidão. Olha aí, o Saci é muito o quê? Esperto, muito sabidão. E o que é lograda? Foi enganada.
Enganada. Olha aí. Vamos lá? Que será? Como será que ela foi enganada, hein? Dona Onça decidiu. Isto eu conto porque vi que era hora de caçar o danado do Saci. Olha aí, então ela queria caçar o Saci, mas por que será que ela queria caçar o Saci? Alô? Oi, estamos aqui vendo. Ela queria caçar o Saci porque o Saci, ele é muito bagunceiro. Será? Será que o Saci era muito bagunceiro? Por que será que a onça queria realmente caçar o Saci? Só porque ele é bagunceiro? Ou porque ela tinha uma outra, um outro pensamento, uma outra ideia? Vamos ver? Acordou logo cedinho e, coçando seu pescoço, pôs açúcar bem no fundo de um escuro e velho poço. Nossa, por que será que ela colocou açúcar no velho e escuro poço? Olha só como ela é malandra. Olha aí. Qual foi a astúcia dela? Por que será? Colocar lá no fundo do poço. Alguém tem alguma ideia por quê? Por que será? Professores podem responder, tá? Pode participar. O Saci gosta de doce. Pensou ela a sorrir. Vai pular aqui para dentro e não vai ter, e não vai poder sair. Olha aí, então ela queria capturar quem? O Saci. E o que será que ela queria fazer com o Saci, hein? Devorá-lo. É uma onça, olha só. O que será que ela queria fazer? Olha na outra ilustração. Quem está ali por perto? Será que ela viu o Saci? Ai, eu acho que ela viu. Será que ela viu o Saci? Olha só. Ou ela não tinha ideia que o Saci estava por ali? Vamos ver? O Saci ouviu tudinho e, como era bem sabido, foi falar para as abelhas do açúcar escondido. Olha só, por que será? O que tem a ver as abelhas com o açúcar? Elas gostam de mel, professora. Ah, e o mel é extremamente o quê? É o alimento delas. Olha lá. Como será que termina essa história? Será que ela conseguiu prender o Saci? O que será que aconteceu com as abelhas? As abelhas comeram o mel, todo açúcar. Será? Tem certeza disso? Se alguém quiser saber, não deixe de ler este livro. Pegue o livro e vai ler. O que será que aconteceu? Será que as abelhas ajudaram o Saci? Será que o Saci caiu na artimanha da onça? Como será que ele se virou? Eu vou terminar aqui. Meu Deus! O que será que aconteceu?
Assim que eu chegar na escola, eu vou pegar esse livro e vou ler. E eu vou descobrir. O que será que aconteceu? Pois é, eu vou terminar minha leitura aqui. Eu vou deixar vocês curiosos para saber como terminou esse conto em verso e prosa. Será que o Saci amanhã se virou? Né, professora? Oi? Amanhã você dá continuidade, né? Posso dar continuidade, sim. O que vocês acham? Ah. Eu acho uma boa ideia. Vamos lá, então? Vou deixar vocês com curiosos, então, tá? Olha aí. O que será que vai acontecer com o Saci? Será que realmente ele vai cair na artimanha da onça? E as abelhas? Por que será que as abelhas iriam obedecer o Saci? Qual será a amizade entre eles? E, por sua vez, olha só o jeito que o Saci está fazendo. Olha só. Professora, Oi. Eu acho que as abelhas vão salvar o Saci para não ser comido pela onça. Olha, você acha que o Saci vai cair mesmo? Olha lá. O que será que o Saci aprontou? Ou vai aprontar? Quem quer saber? É só continuar a história. E aí? Vou parar por aqui, Mara. Vou deixar todo mundo com ar de curiosidade. Ai, eu fiquei muito curiosa. Mas tem, é isso mesmo. Eu quero, antes de passar para a Verônica, dizer assim que, primeiro assim, eu quero agradecer imensamente, porque esse convite à escola José Silveira da Mota e da professora, para a professora, a gente fez ontem. E ela, na mesma hora, falou assim, a gente aceita sim. Até porque, professora Eliane, eu acompanho muito todas as postagens da escola, e eu sei o quanto esse trabalho, assim, ele é maravilhoso aí na escola. Vocês vivem todo esse momento que você compartilhou um pouquinho aqui. Então, eu acho que a gente fecha com chave de ouro um início de conversa sobre a leitura inicial, uma leitura que a gente faz diariamente na escola, e aqui hoje um pouquinho a professora pôde trazer um pouco mais de elementos que, se eu tivesse tempo de voltar no slide que eu falei com vocês, nós completaríamos um monte de outros elementos que a professora trouxe para uma leitura inicial. Muito obrigada por ter nos atendido. Parabéns pelo seu belíssimo trabalho junto à coordenação da professora Ariana e do nosso diretor, que eu sei que tanto acompanha os trabalhos aí pertinhos de vocês. Parabéns à escola. E aí eu devolvo aqui. Eu que agradeço, tá? Desculpa, porque é a minha primeira vez, né, participando, mas eu garanto que será várias, tá? Eu pretendo voltar com outro texto, ou o mesmo texto aqui, né? Já assim, mais, como que eu posso dizer? Mais à vontade, você entendeu? Assim, mais livre. Eu gosto de fazer, assim, eu achei que a demanda, a hora aí, ficou bem assim, né? Ultrapassada, mas eu amei, sim, participar, sim, tá? Eu agradeço, sim. E desculpa alguma coisa aí. Olha, você não tem que se desculpar de nada, você foi maravilhosa. A desculpa quem tem que receber é você da gente, porque o tempo, ele judia da gente. Muito, muito, muito obrigada, meu amor. Eu que agradeço. Manda um beijo para toda a equipe aí, tá bom? Fica com Deus. Tchau. E aí eu passo para a Verônica para a gente finalizar aqui a nossa TPC, né, Verônica? Antes de você finalizar, gente, pelo amor de Deus, gente, só comentem o que vocês acharam. Falem um pouquinho com a gente, nós já passamos aqui do tempo, 10 minutos, 10 não, 5, porque a gente começa 5 minutos antes, um pouquinho
das 10h05, mas falem, não tem como não comentar uma ação dessa, vocês ficam muito quietinhos. Pode abrir a câmera agora, né, menina? Eu achei... Deixa a gente ver vocês. Pode falar. Eu achei muito interessante, foi bem válida mesmo a leitura que a professora Eliana fez. Ela está de parabéns, achei que o tempo foi viável, né? E ela deixou nós ainda com aquela gostinho de saber o final, né? Assim como a Alcione falou, estou curiosa, eu também, eu não sou curiosa nem um pouquinho. Nossa, estou martelando, o que será que aconteceu com o Saci? Na escola tem esse livro, pode ter certeza que eu vou tentar encontrar ele hoje. Conte pra gente, Rita. Eu vou correndo também procurar esse livro, agora quero saber. E os demais, gente? Eu quero chegar na escola e tentar encontrá-la, mas foi muito bom, gente. Parabéns pela TPC, foi maravilhosa. Que pena que a cada dia o nosso tempo está mais enxugado ainda, né? É verdade, Rita. Muito obrigada, mas a intenção aqui, então, é a gente plantar uma sementinha nesses 45 minutos e essa pauta se desdobrar aí na escola. E os demais professores que estão tão quietos, o que vocês acharam, gente? Ô Mara, e nós contamos também com outros professores para outras modelizações e outras participações aqui com a gente. Então, hoje foi a professora Eliana, mas nós contamos com outros professores para também participarem, trazerem as práticas de vocês aqui, porque é muito enriquecedor para a gente. É isso. Vamos então finalizar, Verônica? Vamos sim. Também queria agradecer a professora. Ai, eu fiquei muito curiosa pelo final do livro. Mas é assim mesmo, né, gente? Então, a equipe dos anos iniciais agradece por mais esse momento de aprendizagem, tá? E eu termino com uma frase. As melhores viagens da minha vida eu fiz sem sair do lugar. Que lindo. Linda a mensagem, né? Gente, que lindo, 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 lindo. Então, que a gente consiga, então, levar essas melhores viagens aos nossos estudantes, no que tiver as nossas mãos, né? Acho que é isso, né, meninas? É isso. É isso. Parabéns, Gabriela, parabéns, professora Eliane, parabéns a todos vocês. Parabéns a todos, né, que tiraram um tempinho aí para montar os espaços, que nos enviaram. E outra coisa, gente, modelizem, porque é isso, essa troca de experiência, essa troca de olhares, tudo isso potencializa o nosso trabalho, tá bom? Então, um beijo a todas e até a próxima. Até a próxima, gente, beijo no coração. Tchau. Tchau. Tchau.